Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Quem curte nosso zolezão na night, né? Estamos aí com o Polo novamente, naquele rolezão noturno. Já peço para vocês, rapaziada, na entrada do vídeo, vamos deixando seu like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, notificação para receber todos os vídeos novos que estão chegando aí no canal. Isso aí fortalece demais a gente nessa caminhada monstra. Fortalece demais, rapaziada. Fortalece demais. É que a gente continua trazendo os conteúdos pesados, mano. E hoje a gente vai falar um assunto aí que muitos... Um assunto que muitos estão perguntando pra mim. Gá, tá na hora de vender o Polo, cara. Qual que vai ser o futuro do Polo aí? Chegou a hora de você vender. Será mesmo, rapaziada, que chegou a hora de eu vender? Ou será que tem mais projetos vindo por aí? Mais upgrade, mais tunagem vindo por aí. Então vamos logo começando, rapaziada. Para muitos que tem essa dúvida, não, eu não vou vender o Polo. Fiquem tranquilos que eu não vou vender o Polo. Tem muito conteúdo para gravar ainda. Tem muito upgrade para colocar no Polo ainda. E essa semana aí, amanhã ou depois aí, vai estar chegando um projeto top pro Polo. Mais uma tunagem top que tá faltando na frente do carro ali. Vocês vão saber logo logo. E esse projeto vai deixar a frente do Polo mais invocado do que já tá. O negócio vai ficar muito brabo. E assim a gente vai trazendo projetos. Vocês vão fortalecendo nos likes, vão se inscrevendo no canal, ativando o sininho, compartilhando. E a gente vai trazendo conteúdo, trazendo conteúdo. Eu tinha um sonho de... Que eu falava assim, pô, eu acho que um dia eu vou conseguir postar vídeo todo dia. E cheguei nesse sonho, consegui realizar. Tá saindo vídeo todo dia no canal. Sempre quando eu posso, eu posto dois por dia, mas eu não deixo de deixar, não deixo de postar vídeo aí no canal pra vocês, pra molecada que curte bastante nossos vídeos aí. Então eu tô aqui pra trazer os projetos, motivar vocês e também falar que tudo, mostrar que tudo é possível. Se você acreditar, a molecada que tem um sonho de comprar um Polo, a molecada que tem um sonho de comprar um carro aí, não sabe por onde começar, então aqui eu te dou dicas, várias dicas. Já dei muitas dicas no canal aí sobre como comprar seu primeiro carro, como juntar dinheiro para comprar seu carro, como eu comprei meu Polo Sedã. Então tem muito conteúdo para vocês, basta vocês ir lá no canal lá e fortalecer lá nos vídeos antigos, que tem muito projeto assim, né? Logo logo, rapaziada, vou estar comprando uma bike aí para estar fazendo umas trilhas, né? Comprar uma bike braba aí pra fazer trilha. Nossa, não vejo a hora. Fazer umas trilhonas, gravar uns rolezão pra vocês aí pela city, nas trilhas e tal. Vai vir um conteúdo diferenciado. Vocês apoiam, mano, esse conteúdo aí. Deixa nos comentários se vocês apoiam. Demorou? Que a gente vai estar trazendo projetão, vai estar colocando um farolzão na frente da bike, fazendo, empinando e tal. Um monte, vixe, vários vídeos dá pra fazer. E é assim, né, inovando sempre. Mas sobre a venda do Polo, não vai ser vendido. Eu tenho muito conteúdo pra gravar ainda com ele. Vai vir muito vídeo top na área ainda com esse carro. Então eu peço pra vocês aí que deixem muito comentário sobre o que vocês acham aí de... O que vocês acham aí dos projetos que estão saindo no canal. Estão curtindo ou não? Eu preciso saber isso aí de vocês para trazer conteúdo. Algum conteúdo que vocês têm interesse aí, que seja importante, muito interessante gravar, deixa nos comentários também, que eu vou estar vendo os melhores comentários. E tô trazendo os melhores comentários como vídeos. Demorou? Então o comentário de vocês é muito importante pra gente continuar trazendo vídeos diferenciados com o conteúdo que vocês querem. Então estrale nos comentários, estrale no like, né? Eu já tive a ideia de estar passando o Polo aí, vendendo o Polo. Sim, rapaziada, tive essa ideia aí já há algum tempo. Falei, pô, eu acho que eu vou estar passando o Polo, pegando outro carro para começar outros projetos. Sim, eu tenho essa perspectiva, sim, mas por enquanto não, rapaziada. Por enquanto eu tô curtindo muito o carro tá muito lindo. Cada upgrade que faz nesse carro aqui, ele fica mais top ainda. Então eu olho pra esse carro aqui e falo, não, não vou vender, que o carro tá brabo, rapaziada. Vocês não tem noção de como que tá pessoalmente, só vocês vendo mesmo pessoalmente. Pelos conteúdos dos vídeos, já dá pra ver como que tá o Polo. Agora imagina pessoalmente, né? O negócio tá muito brabo, mas
vejo a hora aí de estar focando só nisso, nos vídeos aí, vivendo só disso. Gravando vários vídeos, viajando, fazendo conteúdos diferenciados, trazendo os carros diferentes. Isso aí vai chegar, pode anotar o que eu tô falando. Eu vou correr, eu vou buscar. Vou ralar para que isso aconteça, vou ralar para que isso chegue logo. E eu preciso do apoio de vocês, né, mano? Eu preciso daquela colaboração de vocês, aquele fortalecimento de vocês, né? Pra gente continuar nossos projetos, mano. Vocês aí que faz o canal andar. Se não fosse vocês, eu não estaria aqui. E se não fosse o canal no YouTube também, eu não estaria trazendo esses projetos aqui pra mídia. Mas vai dar tudo certo, mano. E eu levo isso aqui como um trabalho, não é? Eu não levo mais como brincadeira. Sim, quando eu comecei mais como alguma forma de me divertir. E aí tornou algo sério que eu peguei pra minha vida, assim, de postar vídeo todos os dias, de ter aquela responsabilidade de estar postando vídeos, né? Isso daí é muito importante também. Então, eu não levo apenas como brincadeira, isso aqui eu levo como algo grande pra mim, algo que é um trabalho, né? Não desfaço disso. Mas é isso aí, rapaziada. Então eu não vou estar vendendo Polo, vou estar trazendo mais projetos aí. Tá vindo um upgrade aí pro Polo aí, que eu acho que chega amanhã ou depois aí. Top! Vocês vão curtir pra caramba. Eu não vou estar falando no vídeo aqui, não vou estar soltando spoiler, porque eu acho muito importante ali aparecer do, chegar o negócio ali, eu mostrar pra vocês ali o que que é. Aquela surpresinha, sabe? Que vocês ficam querendo saber o que que é e não vê a hora de lançar um vídeo pra vocês saber o que que é. Tá saindo vários projetos também. O projeto do escape é um aí que a gente vai realizar logo logo, tá perto esse projeto. Vou colocar uma ponteira, eu vou tirar a ponteira dupla, né, do escape do Polo. Eu vou estar colocando uma única de 3,5, uma gigantona. E essa ponteira, cara, eu já fiz vídeo, tá no canal, demonstrando essa ponteira que eu vou colocar. Pra você que não viu, vai lá no canal lá, mano. Você vai se surpreender também com o tamanho da ponteira. É um projetão brabo que tá vindo aí, velho. Vários projetos top. Então, rapaziada, fortaleça demais essa caminhada, mano. Essa é uma caminhada que é ralada pra caramba. Pra quem não sabe, eu trabalho em mercado. Então minha vida é bastante corrida. E eu tenho minhas responsabilidades com os vídeos também, de postar vídeo pra vocês todos os dias. Você sabe que não é fácil, mas é isso que eu quero, é o objetivo. E eu vou correr atrás pra postar 2 por dia ainda, mano, se Deus quiser. Se Deus quiser, a gente vai chegar nessa meta, mano. Mais um rolezão aí. Brabo. Polo. É isso aí, mano. A molecada aí que tá sempre sonhando também, buscando. Nunca desista dos seus sonhos também, que vocês vão chegar muito mais longe. Mano, você desacredite no seu potencial, mano. Isso daí é uma coisa que eu vou deixar pra vocês. Eu já desacreditei do meu potencial. Depois eu persisti pra ver até onde eu chegaria. E hoje eu tô aqui com os resultados dos vídeos aumentando cada vez mais. Só tenho a agradecer a Deus por tudo, a minha família, aos meus, as pessoas que estão sempre no canal assistindo, me fortalecendo, deixando aquela mensagem positiva. Sem palavras pra vocês, de coração mesmo. Obrigado mesmo de coração por tudo que vocês estão fazendo aí por mim. E eu retribuo com vídeos aí, com vários vídeos postados aí no canal aí, tentando trazer qualidade cada vez a cada vídeo que eu posto. Eu acho que desde o começo até agora, acho que melhorei bastante, né? Melhorei o carro bastante também. Então, pra quem queria saber sobre a venda do Polo, não será vendida. Existem vários projetos que tá vindo aí pro canal. Vários projetos mesmo. Isso aí vai se realizar, mano. Vai vir vários projetão brabo. Então é isso aí, rapaziada. Deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. Isso aí fortalece demais essa caminhada monstra nossa no YouTube. E é sem palavras mesmo. Obrigado por tudo, hein? Um molecada que tá sempre apoiando aí a gente nesses projetos. Vamos subir ali um pouquinho. Já já a gente desce por aqui. Então é isso aí, tamo junto. É nóis e fui, rapaziada. Muito obrigado por tudo, compartilha os vídeos o máximo. E rumo a 15 mil inscritos.